sensação aqui fora a voz antes de entrar? Não. Não? Ruim não. Olá, amadinhos. No Teatro Goiânia, com Calef, que vai nos contar e mostrar o teatro, que já por si é lindo, impressionante, e as histórias. Obrigada, Calef. Imagina, prazer, grande prazer a gente poder contar mais um pouquinho das histórias do Teatro Goiânia, que realmente é uma joia da arquitetura em Goiás, né? Uma joia da arquitetura Art Deco, né? Foi inaugurado em 1942, né, no dia 12 de junho de 1942. E de lá para cá foram várias histórias, várias lendas, né, que passaram por aqui. Né. A mais corriqueira, a mais contada é sobre uns túneis que a gente tem no fosso do teatro, né, debaixo do teatro, que ligariam até a Praça Cívica, que é a praça onde está concentrado o governo, né, de Goiás, onde tem o Palácio do Governador, né, onde tem algumas secretarias, né, instaladas. Então, na época, em 1942, era a época da guerra, né, tal, da Segunda Guerra, e depois o regime militar, aquela coisa toda. Então, criou-se esse mito de túneis que ligariam o Teatro Goiânia até a Praça Cívica, né, numa forma de rota de fuga, alguma coisa para os governantes, né. Que, como ela, assim, a gente está bem no centro da cidade, bem no coração da cidade. E somos cortados aqui por várias avenidas, né? Tem a Avenida Anhanguera, que é aqui na frente, a Avenida Tocantins. Então seriam rotas de fuga, né, mais rápidas numa eventualidade, né, numa necessidade maior de ser retirado o governante naquele momento. Mas é um teatro lindo, né? Acho que vocês... Sim, mas é verdade? Tem os túneis para que a gente possa ver? A gente gosta de deixar como uma verdade, né? Não, os túneis existem. Os túneis existem, vocês vão ter a oportunidade realmente de conhecer. Só que, assim, na verdade foram, para a arquitetura da época, né? Era a forma mais fácil de se dar manutenções, né? Hidráulicas, elétricas, que Goiânia foi uma cidade planejada, né? Então, com isso, eles planejaram, por exemplo, passagens de tubulações de energia elétrica, né, de hidráulica. Então, no caso do teatro, que era uma construção imensa, né, e com tudo de mais moderno para a época, então se pensou nessas instalações subterrâneas. Né? Então, existem realmente, mas são, na verdade, alguns dutos de manutenção, né? Mas, funcionam mais como isso. Sim, então, é lógico isso, mas tem a ligação entre aqui e o palácio? Não tem. Ai, então, isso a gente deixou justamente como uma lenda, né? Uma lenda urbana, né? Que foi se perpetuando ao longo de todos esses anos, né? O teatro completou 80 anos, né, o ano passado, e, assim... Ficou essa lenda urbana, que é gostoso de alimentar, né, para as gerações. Isso não impeça de ter alguns fenômenos, porque ali tinham pessoas dedicadas que se dedicaram a cuidar desse departamento, pessoas que levaram as suas lembranças, ou até a energia dos vivos que ficou impregnada no túnel. É diferente da lenda, né? Claro, claro. Não, e é bem bacana porque, assim, como você disse, muita gente dedicou a vida ao teatro. Né? Eu tenho um funcionário hoje aqui que ele tem 40 anos de teatro. Imagina, né? Ele começou aqui menino, né, ajudando algumas produções aqui antigas, né, de alguns diretores de Goiânia, né, no começo da efervescência cultural do teatro em si. E ele veio pra cá menino, ficava aí curioso, né, e começou a ajudar. Aí um dia um diretor falou assim, não, vem cá, vou te ensinar umas coisas. E começou ensinando a parte de maquinaria, de montagem de cenários, essa coisa toda. Hoje ele é meu técnico de maquinaria, ou seja, na verdade, virou técnico do teatro, né, então tá aqui dentro há quase 40 anos já. Muito obrigado. Imagina. Já abriu as portas para nós hoje num horário fora do normal. Imagina, né? Um grande prazer. E aqui, enquanto porque a gente sente, ela fala que tu
forma que tu fala, a empolgação. Quanto tempo tu está dedicado aqui? Na verdade, eu tenho de cultura, né? Eu tenho quase 30 anos já também de cultura no estado, né? Assim, eu sou de São Paulo, né? Mas vim para Goiânia há 30 e poucos anos já, né? Tenho mais tempo já de Goiânia, já virei goianiense do que de São Paulo. Eu saí de São Paulo com 18 anos, né? Hoje tenho 54, né? Então, assim, tô há mais tempo aqui em Goiânia do que vivi na minha cidade. E só na cultura eu tô há 27 anos, né? No Teatro Goiano em si eu tô há 5, né? Eu entrei... Uma coisa entrelaça a outra, né? A vivência, as emoções, entrega. E eu tenho uma história muito curiosa com o teatro, que assim, quando eu me mudei para Goiânia, no primeiro final de semana que eu cheguei aqui, eu pensei assim, cara, o que tem para fazer nessa cidade? Né? Vindo de uma cidade, né, como São Paulo, na época, na verdade, eu morava já em Campinas, e aí eu falei assim, cara, o que tem para se fazer nessa cidade? Eu peguei o jornal, dei uma folheada no jornal, caderno de cultura ali e tal, e aí tinha um show do Raízes de América, que ia acontecer no primeiro final de semana que eu estava em Goiânia. E era aqui no Teatro Goiânia, eu falei assim, ah, vou lá, né, assistir esse show do Raízes de América. Quando eu cheguei em Goiânia, eu pisei no Teatro Goiânia, foi a minha primeira saída aqui, minha primeira diversão em Goiânia. E depois de 30 e tantos anos, hoje eu sou diretor do teatro, né? Então eu tenho essa ligação muito afetiva com o Teatro Goiânia. Eu vou fazer uma pergunta, porque eu sei que vocês vão querer saber. Tu veio sozinho ou tu veio com a família? Na verdade, meu pai conhecia Goiânia da época da formação, né, da capital. Ele era vendedor autônomo, aquela coisa toda. Então, uma das praças, né, que ele fazia era o Centro-Oeste. Eu acho que eu sou daquela que eu lembro. Era o Centro-Oeste. Então, assim, ele conheceu Goiânia na formação. E como assim, toda a família é de São Paulo, tudo. Mas a gente... eu tenho um irmão que estava morando aqui na época. E meu pai veio visitá-lo, ficou aqui e aí se encantou, né, pela cidade, né, pelo tamanho da cidade, pelo clima da cidade. E São Paulo sempre mais frio, aquela coisa toda, né? Então ele achou assim, ah, não, quero um lugar mais, quero um lugar mais quentinho para viver meu resto dos dias, né? E aí e acabou que eles vieram antes, meu pai e minha mãe vieram antes de mim, vieram quase 2 anos antes. Eu continuei em São Paulo, que eu estudava... E tinha namorada e pensava assim, ah, não, eu nunca vou mudar para um lugar desse, né? Mas quase dois anos depois eu vim conhecer também. Gostou. E falei assim, cara, a cidade é boa. E ela parece muito com Campinas, né? Muito. A cidade, a estrutura da cidade, a arquitetura, o relevo, aquela coisa toda. E a questão do clima também parece bastante com Campinas. Então você tem bairros aqui, né, para quem conhece Campinas, tem o Cambuí, que é o setor marista aqui, né, o setor Bueno ali e tal, é o Castelo. Então assim, então ela se parecia muito com Campinas, então eu me adaptei fácil, né? Então eu não senti muito essa mudança toda que aconteceu na minha vida, né? E acabei gostando realmente de Goiânia. Morei em Brasília também um período, mas acabei voltando e aí constituí família, né? Tenho 2 filhos que são daqui, né? Que nasceram em Goiânia e tudo isso. Porque as pessoas gostam de saber a história, né? De quem cuida, quem se dedica, quem vive algo para todos. As pessoas também têm, como você. Como você veio, como você se organizou na sintonia do lugar, na sintonia do trabalho, é um cidadão mesmo. E você trabalhar com arte e cultura no Brasil é sempre muito complicado, né? Então eu sempre falo aqui para os meninos, né? Para quem convive comigo já há mais tempo, a gente faz realmente por amor, né? Por dedicação mesmo, porque assim, não é fácil você... cuidar de um lugar igual o Teatro Goiânia, até por ser patrimônio histórico, né? Então, assim, é um patrimônio tombado pelo IPHAN. Então, a gente tem sempre uma manutenção a ser feita. São coisas bem, bem... É difícil, realmente é difícil você manter
E é por amor, é muito amor, muita dedicação realmente. É, quando nós gravamos em lugares que tem o seu valor, o seu patrimônio, a gente vê muito carinho de quem cuida. Parabéns. Vamos às histórias, Amaro? Vamos lá. Vamos lá, calma. Ah, vamos lá conhecer? Vamos. Já vamos lá conhecer, bacana. Vamos gostar bastante. Mas depois não, estou estranhando a temperatura. O que ela está pegando? Né? A gente nunca sabe de onde vem essa tosse, né, Rosa? Rosa, se for aparecer alguém, tu vai falando. Eu sei, Rosa, eu vou atrás, que eu posso ver. Eu não conheço o caminho. Então, tá, então vamos começar onde é o núcleo das histórias. Uhum. Né? Eu vou acender aqui por enquanto para vocês, para vocês me conhecerem. Depois, na hora que vocês quiserem fazer umas tomadas mais... A gente já pode. Pode ir. Pegou aí, Rosa? Vamos. Não vai ligar minha. Não vai ligar minha. Já tá ligada, Rosa? Não tinha prestado atenção, meu amor. Nossa, é grande, né? É. Então, assim, aqui nós estamos literalmente no coração do teatro, né? Estamos embaixo do palco do teatro. Né? Então, assim, é aqui onde. Então mesmo. É aqui onde tudo realmente. A magia acontece, né? Então, aqui nós estamos exatamente embaixo do palco. Aqui nós já temos alguns túneis, né? Que o pessoal sempre fala, mas na verdade são aqueles acessos de manutenção. Aqui seria o fosso da orquestra, que hoje ele não funciona mais, né? Sim. O motor foi. Teve um problema, não teve manutenção, então sim. Preferiram travar o fosso, sim, né, sim. Deixar travado do que consertar e tal. Perfeito. Até porque o palco acabou que, assim, por uma grande obra, né, porque o fosso normalmente é para aquela situação de orquestra com canto, né, com ópera, alguma coisa do tipo. Como as produções nesse estilo diminuíram, então preferiram ter o palco todo, né, para uso em cima do que ter esse fosso. Sim. Aqui você vê já os túneis. Os possíveis túneis. Acho que ela já foi lá do outro lado, que tem mais os túneis lá. Vamos ver lá, peraí. Vamos ver o que tá chamando ela. Onde Rosinha, tu queres que eu vá? Aqui, Rosinha, ó. O Calef tá mostrando aqui, ó. Um dos... Aí, deixa eu entrar. Olha, achei a minha vassoura. Por que vocês pegaram ela? Achou, olha a minha vassoura aqui, gente. Então, vai voltar voando, então. Então, esse aqui é um do aqui tem eletricidade no nosso país. Bastante, né, Rosa? Aqui, ó. Justamente, ó. Descarta isso aí, Rosa, aqui. Pelo menos aqui. Aí, na verdade, você entra até um certo ponto, depois só se fosse rastejando. É, de fato, não teve fuga, a intenção não foi fuga. É. Porque isso aqui tem muito em outros teatros. Quem conhece. Opa, bateu com a cabecinha? Quem conhece teatro. A grande maioria das construções para essa época, dos grandes teatros, tem. Exatamente. Né? Então eles têm esse tipo de construção, uma base. Afundada, né, vamos dizer assim, né, as fundações mais embaixo, né, para dar sustentabilidade também, né, porque assim, como se usava muito o pé direito gigante por causa de urdimento, essa coisa toda, né, então você tinha que ter uma fundação também aí de 4, 5 metros às vezes, e aí então se criavam esses vãos, né. E, então os historiadores que vêm aqui e arquitetos que a gente recebe muito aqui, até trazem, né, essas turmas de arquitetura, de engenharia e de história. Então retratado isso, é tratado essa questão das construções justamente dessa forma. Né? Então essas construções para a época, né, se pensava justamente nisso, de ter uma base mais sólida, né, para poder subir As pessoas criam muita fantasia, sim, porque elas vão no teatro, sim, sim. Mas quando a gente começa a conviver com a história dos museus, esse é o padrão dos teatros.
antigo, né, João? Ah, sim. Porque o moderno... É, exatamente. Até mesmo o material, né, que é construído hoje em dia, né? Toda a estrutura normalmente é moldada em aço, né? Então se sobem paredes mais fáceis do que nessa época. Nossa, hoje, olha o tamanho das colunas que a gente... É. Que a gente tem, né? Aqui da época, a largura das e paredes. Lá, o que, né? Que tem? Então, lá são os famosos túneis que você vai lá. É, Rosa Maria, agora. Você tá achando que você vai escapar? Ah, não, não vai, né? Adoro, túnel. Deixa eu ir na frente. Você não se machucar aqui. Logo aqui nós temos uma coluna, então vamos tomar um cuidado. Tem um cheiro diferente. É. Assim, muito quente, né? Sim. Então esses eram os famosos túneis. Olha, né? Aqui, ó, gente, não tem eletricidade. Tem aqui sim, ó. Ah, é um fiozinho. Aqui, ó, não tem, João. Não? Não. Aqui. Tem eletricidade aqui, cadê? Talvez no chão? Por baixo? Não, não tem. Essa tensão, esse aqui, mas também assim, é muito baixa, né? É uma tensão muito baixa isso aqui. É. Aqui, ó, tá marcando a parede, João. Sim, é. Então aqui são os famosos túneis que levariam a Praça Cívica. Mas na verdade, se você já pegar o túnel, ele já vem até uma forma contrária, porque a Praça Cívica tá pra cá. Sim. Né? Então assim, a gente tá indo no que seria uma direção oposta à Praça Cívica. Então a gente tem aqui, são esses. Aqui a gente já nem tem mais energia, né? A gente não tem mais essa ligação. Então assim, você tem esses. Olha, do que esses é que vãos, é, esses vãos. Para que mesmo que usa esses vãos? Eram utilizados em manutenções por baixo do teatro, né? Hidráulica, elétrica, tudo passava por aqui. Ah, sim. Hoje, do outro lado, a gente ainda tem acesso por baixo da plateia, né? Quando você sabe. Nós conhecemos um que era por baixo. Mas tem. Mas assim, ó, isso. Para um pouquinho. Mas tinha gente que fazia manutenção e não gostava de fazer essa manutenção. Ah, me deu incomodação aqui. Ah, é? Sentiu incomodação? Para, não fale aqui. Eu acho que precisava se concentrar aqui o povo. Olha, João. É que até para uma... Sim, Rosa. Energia abafada. Até para uma... Se fosse um... túnel de volta de fuga, não ia ser assim, né? Não. A gente, quer dizer, ele tem que ir lá também por conta da... Vamos explicar... pegar aqui? Vamos. Me explicaram também por conta da... Depois da instalação dos ar-condicionados, né? A pressão que causa, tem é isso mesmo. Eu tenho um abafado, mas tu achou o termo mais adequado. A pressão aqui das pessoas aqui dentro não era muito relaxantes, não. Exato. Ufa! Olha a cabeça, né? Obrigado aqui, ó. Principalmente aquele senhor que era gordinho. Ele era muito gordinho, então ele se sentia muito mal aqui dentro. Tu lembra, Calef, de algum funcionário? Baixinho, gordinho. Baixinho, gordinho? É. É, tem um... Eu lembro da história de um... Eu não lembro o nome dele agora, mas o Johnny vai conhecer, vai lembrar. É isso. Ele veio dele aquele meu mal-estar. É. Veio a imagem dele incomodado, irritado aqui dentro. Pode ser que seja até do próprio Johnny, que é um irritadinho. Ah, tá. Aqui é tudo vivo. É, isso aí é tão vivo ainda. Sim. Viu? Então aqui agora eles vão passar um material, né, que da orquestra que a gente vai guardar. É, legal. Mas aí vocês vão... Porque esse homem baixinho, gordinho, ele é muito querido, mas... Então ele anda aqui há tempo, porque o que eu vi é coisa antiga aqui dentro. Sim. Baixinho, gordinho, que aquela cara da vez fica...
Olha aqui. Ficou ótimo, ótimo, gostei, ótimo. Pois é, então assim, aqui é o nosso. Eu tenho realmente um carinho muito especial por esse time. Eu acho assim, como a gente falou, ele é uma joia mesmo da arquitetura e da cultura de Goiás. Só foi aquele que ficou de mexer a cabeça assim. E assim, é. E aqui. É, escuta, pequeno, só um pouquinho. Escuta. Então foi aquele que qualquer coisa mexia a cabeça assim, contrariava, fazendo mexida de cabeça. Esse eu não conhecia. Eu não conhecia. Aqui. É? Não, não é daqui. É parente morto. É? É. Olha só. Cadê? Eu não vejo ele como você. Esse morto que está aqui, ele. A gente conversa, fica um olhando pro outro e fala. Indignado. É. Tá é, qualquer coisa, esporta, olha pro lado, ele está sempre antenado. Quem é esse parente, esse conhecido morto teu? Aí quando ele sentava, e outra coisa, tivesse um lugarzinho para sentar, não era uma calça justa, ele sentava e ficava. Lembra um pouco os meus dois avós. É. A doce. É, então. Um pouco os dois. Os dois eram meio carrancudinhos. É, e tinha um que segurava a parede, como a gente diz. Deve ser o seu José Miquel. É. Ele fazia. O pai da minha mãe. As pessoas falam religião. Eu acredito na genética. Ele é. Ele te dá muita proteção. Que bom. Eu era muito ligado a ele. Ah. Só podia, né? Muito obrigado aí. Te dá muita proteção. Era muito obrigado aí. É, vamos lá, porque. Salve! Ele queria que tu soubesse que ele está perto de você. Que bom. Adorei. Passei pra lá, ó. Não, eu tô perdido. Não tem problema. Eu ficava com meus mortinhos, não acho mais nada. Vivo não existe pra mim. É. Hoje teve uma apresentação aqui, né? Tivemos a Orquestra Filarmônica aqui. Ah, que é daqui de Goiânia também? É a Orquestra Filarmônica do Estado de Goiás. Ah, aqui nós temos, assim, profissionais da Filarmônica, a Sinfônica e a Orquestra de Violeiros, né? Uhum. E aí tem derivações, Orquestra Sinfônica Jovem, Orquestra Infantil, então tem algumas, derivações. Goiânia é um vasto celeiro de música clássica. A UFG aqui, a Universidade Federal, forma muitos músicos da EMAC, né, Escola de Música e Artes, e Artes Cênicas. Ela forma muitos músicos clássicos, né, eruditos, assim. Então, assim, tem uma... As orquestras, assim... Eu, na verdade, quando eu entrei no Estado, eu entrei justamente na Secretaria da Orquestra Filarmônica. Isso lá há 20 e tantos anos atrás, depois que eu passei para uma área administrativa da própria secretaria. Sim. Mas eu comecei com a Orquestra Filarmônica e assim, é como eu te disse, um celeiro. Aqui, olha como eu sou, só que é onde ele botava a perna, ela ficava mais alta. Quem é o homem que fazia isso aqui? Ele era daqui do teatro? Daqui do teatro. Eu acho que ele, com todo respeito, foi uma pessoa como tu, mas já até morta. Sim. Assim, você passaram vários diretores. Não, aqui, não, não. Faz muito tempo que ele faleceu. Muitos, não é assim. Do início, é dos 10 anos pra cá. Tem que lembrar. Lembra dele que ele. Foi então ele fazia. Só que aqui era mais alto que ele ficava, sabe? E como é que eu vou dizer? Lembra dele.
Eu não sei se era o nome ou sobrenome que tinha assim, ó. Qual é a letra? Isso aqui é um V, meu bem. Ah, tá. Deixa eu só te dizer, ele não tá vendo nenhuma homenagem pra ele aqui. Vou soltar a corda. É, eles quase não fazem realmente homenagens aqui aos passados. É. Aqui só tem a... Foi feita homenagem a uma pianista lá do começo de Goiânia, da história de Goiânia, Tia Amélia, que o foyer, né, o hall de entrada, recebe o nome dela. Tem uma placa em nome de Margot Fonteyn, né, primeira dama do balé mundial, que se apresentou aqui, né? Quem inaugurou... Mas os que lutaram não ganharam não. Uma mais não. Tem... não, não mesmo assim. Gente, tudo que a gente faz aqui. É passa esquecido. Esse homem é uma letra V, não sei se é no primeiro ou no segundo nome. Ele tinha muita beleza. Só que é mais alto, ele fazia assim. E ele tinha um olhinho pequenininho, mas. Olha, gente, vocês que me conhecem sabem que eu digo as coisas com mais carinho e respeito, principalmente pelos mortos. Era tinhoso! Ah, sabe? Acho que a linguinha dele tinha um chicote. Quem tá vendo vai poder, né, se identificar, colocar nos comentários, né? É, porque... Vamos lá. Aqui aparece depois. Alguma coisa, amado? Não. Que eu saiba, não. Não, porque vamos botar, vamos ter olhar, porque apareceu foi... São pessoas que têm alguma ligação direta ou indireta. Sim. O seu avô contigo. Sim. E ele, porque de fato não fazia homenagem para as pessoas que se dedicaram aqui. Não estou criticando, claro, só estou claro. Figurinha de recado. Não sente nada aqui, Razé? Ai, eu sinto uma coisa tão boa, João. É? Não é a minha área, o meu corpo, mas eu estou tão satisfeita como se dissesse. Olha eu aqui, gente! Aqui em cima, se apresentando? Deve ser apresentando. Olha eu aqui, gente! Sabe, aquele que luta... Estou aqui, né? Estou aqui! Ah, que bom! E era uma mulher. Querida, salve minha filha. Ela fazia assim... Numa das peças dela. Que ela fazia, ela tinha esse... Não, caminhado. Ela já tinha esse perfil de caminhada. Ah, tá. Já tinha esse perfil de caminhada. Não, isso aqui nunca foi... Não foi sempre vermelho, né? Não. É, porque ela, a primeira coisa que disse, não era dessa cor. Não mesmo. Essas pomponas já foram azuis. Ah, porque ela disse, não é dessa cor. É. É no tempo dos azuis, então, porque ela disse que não era dessa cor. Já foi azuis esses pontos, muito tempo atrás. Aqui ainda está vivo. Ainda bem que eu não... É maestro, né? Sim. Que usa aquela tipo coisinha aqui. Nossa, quem olha para ele, dá um pouquinho de medo. Ele está sempre sério. Mas é de um coração, de uma bondade... Maestro Joaquim Jaime. É. De uma bondade. Maestro Joaquim Jaime. Viveu aqui dentro desse teatro. Dava. E ele era enorme, assim, uma cara ruim, mas era de um coração imenso. Dava. Mesmo. Gente, é como se ele estivesse vivo aqui dentro. É. Ele faleceu não tem muito tempo. Então por isso que ele está passando como vivo. Gente, que o prazer de dar. Mas quem eu já diria, já ia devagar perto dele, porque... O maestro Joaquim Jaime era desse jeito, ele era imenso, ele era um homem desse tamanho, assim, não, tal. E a forma que ele tratava as pessoas. Mas um carinho com as pessoas, uma... Querido, como é que eu vou dizer? Ele quando se irritava, batia na varetinha, né? Lembra? Era bem isso mesmo. Mas Joaquim Jaime. Essas e foi pessoas... uma figura emblemática para a música goiana. Muito importante. Né? E assim, foi um dos principais regentes, né, do país e aqui de Goiânia. Né?
regeu a Orquestra Sinfônica por muitos anos, muitos anos. Tem várias obras escritas. O hino de Goiás foi escrito por ele e pelo professor José Mendonça Teles. Aí vem aquela história, aquele do V, o Valdemar, o Valdir, não sei como é que é o nome. É isso que ele está comprando mérito para nós, para ele, para ele. Sim. Sabe, é isso que ele... Reconhecimento. Reconhecimento. É o que falta sempre nessa área nossa. Uma pena. Uma pena mesmo. Desculpa, né? Eu só digo o que eu vejo. Ainda bem que eu estou vendo coisa boa. Não tenho que falar, dizer que tem algum fantasma aqui. A não ser que alguém matou alguém aqui dentro, mas é raro, né? Quando tem uma tragédia. Eu acho que não. Pode ser velório, mas é só em cena. É, só em cena. Não tem a ver. Muitas mortes em cena. Em cena várias, com certeza. Não, mas não aquela morte mesmo de vida de verdade. Eu já estou por ti, o que tu quer mais? Não. Gente, eu estou para lá de Bagdá. É? Não. Porque não existem relatos assim. Não né? Tem. Não, olha, tanto ali. É que não teve. Não mesmo. É, aqui sempre foi assim, todo teatro tem a sua dama de branco, né? A mulher de branco, o antigo zelador. Ah, né? Mas então... são pessoas que, como nós falamos, se dedicou para aqui, como aquele gordinho baixinho, a energia está lá embaixo. É o que a gente falou lá no começo, né? São histórias que vão se perpetuando. Vai, né? E já quem conta um ponto. É, quem conta um ponto aumenta um ponto, né? Já diz o ditado. Então tem muita gente que gosta dessas histórias, que se assusta com essas histórias e acabam sempre, né, perpetuando realmente isso. Ah, eu já vi, ah, eu já escutei, eu isso e aquilo. Mas assim, aqui um teatro de 80 anos, se você, a hora que tiver tudo calado, que se você não escutar uma tábua rangendo, uma porta mexendo ali, uma dobradiça, né? É a maior diferença, né? Então assim, mas são coisas bacanas de... Um lobo uivando. É, um lobo uivando, aí, tá? Mas eu já cacei lobisomem, viu? Mas é bacana realmente essa... Eu acho que assim, faz parte do imaginário, né? E o brasileiro é muito rico em criatividade, né? Em manter essas histórias, assim. Eu acho muito bacana. Não, sem dúvida. Sem muito dúvida. Bacana. Então, vocês estão vendo, né? Que coisa incrível, né? A cultura, ela tem... É um trabalho normal. Só que ela mexe com as emoções, ela toca no coração, né? E pessoas mais sensíveis, né? Como o Calef, diretor aqui do teatro, que ontem eu liguei, ele foi, nossa, pronta. Eu até fiquei surpreso do Calef. Amanhã, eu falei, putz, que maravilha. Grande prazer. Que maravilha. Muito obrigado, viu, Calef? Imagina. Muito obrigado. Nosso enorme prazer receber vocês. E seja a primeira de várias visitas. Ah, não tenha dúvida, não tenha dúvida. Sejam sempre bem-vindos. Qual é o... eu vi que tem uma página, né? Sim. No Instagram, eu acho que é a principal que... Sim, arroba Teatro Goiânia. Arroba Teatro Goiânia, tá? Tem toda a programação, né? A Rosa viu ali na frente, tem uma até o padre... O padre Patrick vai se apresentar aqui dia 7, hein? Vai ser bacana. Vai ser bacana. A gente tem uma programação, assim, nós estamos com a pauta daqui até o dia 21 de dezembro, totalmente tomada. Né? Até me preocupou quando você falou da gente marcar um horário, fiquei assim, nossa, quando que eu vou conseguir atender o João? Uhum. Mas assim, aí você falou, não, uma horinha, duas, assim, à noite a gente já consegue fazer. Eu falei assim, bom, então amanhã é o dia mais tranquilo, né? Sim. Hoje, no caso. Sim. Que tá saindo aqui o pessoal da orquestra, mas a desmontagem é um pouco mais rápida, não tinha cenário, né? Só guardar realmente o material. Então a gente recebe de todo quanto é tipo de atividade artística, né? Apresentações das orquestras, stand-up comedies, peças teatrais, festivais de dança, né? Apresentações de dança, de balé clássico, de balé contemporâneo, né? Arte circense, porque a gente tem uma estrutura bacana aqui que dá até para pendurar todo equipamento e maquinário de para circo, né? Para aéreos a gente faz muito aqui também. Sim, é fantástico esse palco. Então a gente tem uma programação bem bacana.
Aqui estão apresentando o padre que dá as blusinhas, né? Eu já falei, Rosa, eu já falei de... Já passou? Não, agora é próximo dia 7, 7 de dezembro. Ah, eu não vou estar aqui. É, 7 de dezembro. Eu já vou estar viajando. Eu adoro. Ele, mas eu acabei de falar... Ele é o padre moderno. É, eu acabei de falar para o João que essa é a primeira de várias e muitas visitas que vocês vão fazer para a gente. Vai ser um prazer, vai ser um prazer. Vai ser nosso, a gente sempre adora teatro, adora. Vocês sempre tão bem-vindos. Mas agradecemos, querido, profundamente. Imagina. Quando vocês quiserem divulgar, é só mandar para as nossas coisas que a gente divulga. Eu vou mandar para o João depois a minha hashtag, meu arroba também, pessoal. Vai ser um prazer, porque nós temos que manter o lado bom dos lugares, das histórias. E até para dar uma acalmada na turma que já foi, se tu tiver uma parede, pode ser aqui mesmo. Botar a foto das pessoas, não é, não, Rosa? Não, eles querem uma cozinha mais bem feitinha. Não, e eu vou te falar qual que é o meu planejamento. Eu tenho um projeto que, quando eu assumi o teatro, eu escrevi, já deixei montado, que é uma galeria permanente, justamente aqui onde a gente estava, no fosso do teatro. Então faça, porque é um lugar de visitação, ele não é utilizado, né? Ele é subutilizado, não, na verdade, com outras coisas. Então a gente quer realmente fotos antigas, personalidades, uns banners, algumas coisas assim, uns painéis para montar aqui embaixo uma galeria permanente. Não foi à toa que ele veio. Então, certeza. Tá, parabéns. Muito obrigada. Muito obrigada, querido. Foi meu.